bateria. Finalmente um baterista decente na plateia. Passando capuche! Calma, no show tá tocando pra cacete também, viu? Aí, quando André voltar de viagem, mas por enquanto, Fred Ribeiro no baixo. Thank you, Fred. Thank you. Do lado direito, pra mim, grande, grande, grande amigo, um dos caras mais importantes do rock brasileiro, um dos mais coerentes, o único que podia entrar na plebe, tá bom, o nosso querido Clemente. Um dos maiores guitarristas do mundo e do Brasil. O maior guitarrista que está nesse palco agora, nesse momento. O pai do Lipe, Mr. Philip.